Olá! Boa tarde, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um episódio do nosso podcast. Corta isso. Me deem aquele retorno se vocês estão me vendo e ouvindo. Eu vou olhar aqui no celular os comentários de vocês. Espera aí. Boa tarde, Gustavo, Aldiene, Flávia, Espião Sombria, gostei. Rosane, Ernesto Rezende, Rafael, The Trickiest Gamer, Luana, Gabriel, Rafael. Boa tarde, vendo e ouvindo bem, Aldiene, maravilha, pessoal. Ótimo, muito obrigada, Érica. Pessoal, então, muito boa tarde. Andressa já tá chegando aí, tá trocando de roupa. E aí, povo? Como estamos hoje? Um café. Quero um cafezinho. Vou pegar um café, uma segunda dose. A xícara tá aqui, ó. Ah, canção o quê? Peraí, que a gente vai botar um café, gente, pra calibrar. Olha, deixa eu contar pra vocês. Eu e a Andressa somos muito notívagas. A gente vai dormir 4 da manhã. Eu fui dormir às 4, eu acho que ela foi dormir às 7, porque eu fui dormir, ela ainda estava aqui, veio instalar o videogame dela aqui no nosso escritório novo e ficou até não sei que horas. Então, essa hora que a gente ainda tá com sono, mas é bom que a gente faz podcast que obriga a gente a acordar umas 9 horas para produzir tudo aqui e tá ao vivo para vocês. Bom, então hoje a gente vai conversar sobre um tema que costuma dar muita polêmica, muita controvérsia, que é essa contraposição entre a ficção literária e a ficção de entretenimento. Será que existe essa diferença? Será que existe o que a gente pode chamar de livro, um romance que seja arte, um romance que seja só entretenimento e não seja arte? Já vão deixando aí nos comentários. O que que vocês acham, o que vocês pensam sobre o assunto? E não se esqueçam de, por favor, se vocês ainda não estão inscritos no canal, se inscreverem, ativar o sininho, já comentar aí: oi, estou presente, é a primeira vez que eu estou chegando aqui, enfim, para poder ir ajudando a gente com o engajamento, para o YouTube distribuir o nosso conteúdo. E para quem ainda não está inscrito nas nossas outras redes sociais, quem não segue a gente ainda no nosso Instagram, principalmente, onde a gente produz conteúdo diariamente, não deixa de seguir a gente lá para dar essa força. E porque tem muito conteúdo sempre lá, abro caixinhas nos stories, sempre para responder as perguntas de vocês. Muito bom a apresentação. Cada vez Tá melhor. pegando Tá pegando jeito, hein? jeito. E hoje Acho que alguém vai tem aparecer aqui, presença vem aqui, cá. acho que de alguém aqui, ó. Pronto. Tá aqui. Ele anda num grude, gente. Nem passear mais esse cachorro quer. Ele todo dia chega o passeador dele aqui e ele vai para debaixo da mesa fugindo. Vem aparecer o que você aumentou o engajamento. Ai, gostoso! Ai, meu Deus! Ai, amor da vida da mamãe, olha o amor da vida da mamãe. Flávio, eu vou começar te perguntando. Por que que esse assunto é uma polêmica? Ele de fato é uma polêmica, mas será que ele é tratado como uma polêmica, mas será que é uma polêmica de fato? Eu acho que ele costuma ser uma polêmica porque as pessoas têm, eu acho que, de dificuldade de conceituar. Ih, começou um Pessoal, barulho aqui. desculpa o barulho de obra, vou diminuir um pouco o ganho aqui do microfone para ver se vocês escutam só a gente. Tá direcionando aqui. Vocês Tem estão alguém? ouvindo um barulho? Tem um barulho de sei lá o que aqui. Mas fazer ao vivo é isso, É né? isso, A é gente não isso. tem Não tem sala controle de de todo o isolamento ambiente. acústico, então. Mas então, mas voltando aqui ao raciocínio, eu acho que costuma ser uma polêmica porque as pessoas não conceituam direito o que que é cada uma dessas, o que que é cada um desses termos. E aí acaba virando confusão. Então, assim, eu acho que, um livro de entretenimento pode ser arte? Claro que pode ser arte, mas antes a gente precisa definir o que que é arte, porque existem vários conceitos de arte. Sim. E você só vai considerar arte se você definir bem esse conceito e se ele for condizente com aquilo que você definiu. Então, acho que como cada um tem um conceito do que é arte, A gente até tem um pode vídeo dar. que a gente bem antigo que a gente Que a gente fala um falou pouco sobre sobre isso. isso. E eu lembro que a gente não chegou num consenso, né?
É, hoje em dia eu já tenho acho que uma opinião um pouco mais formada, mas é aquilo, eu tenho uma opinião formada porque eu tenho um conceito específico de arte, e eu entendo que possam haver conceitos diferentes de arte. Aqui a Flávia, sou xará, Flávia Ehaut. Flávia, eu não sei ainda pronunciar seu sobrenome, me corrige, é Ehaut ou Ehaut, porque é com H. Ela fala que ela tem dificuldade com os conceitos. Então, Maravilha. se você puder expor Então, as diferentes. tem alguns conceitos aqui de arte que eu acho interessante, né? Tem dois assim aos quais eu me apego mais, que para mim fazem sentido. Para mim, arte em primeiro lugar, assim, conceito, eu acho que esse é um, digamos assim, um conceito romântico do que é arte, que surge com o romantismo, que é a ideia de que a arte é aquilo que, de certo modo, consegue representar algo de humano, algo de eminentemente humano, consegue falar sobre uma condição humana, consegue descrever algo que seja inerente a todos os seres humanos. Esse é um conceito romântico que para mim faz muito sentido e eu considero que a arte seja isso. Outro conceito que eu considero pertinente é um conceito, digamos que kantiano da arte. Então, o que que o Kant vai dizer sobre o que que é o objeto artístico? Arte é tudo aquilo que não tem uma função a priori. É o conceito que o Oscar Wilde fala também, né? Quando perguntaram para ele, ah, qual é a função da literatura para você? E ele diz, não, literatura não tem função nenhuma. Isso é o que define a literatura, é não ter função. Então esse é um conceito kantiano, porque vai existir a pergunta, né? Ah, por que que, sei lá, um vaso de flores, um vaso é belo? Por que que ele não é arte? Ou por que que uma estante pode ser bela? Por que que ela não é arte? Porque ela é feita com uma função, com um objetivo, né? E aí tem o um conceito moderno de que a arte passa a ser arte uma vez que o artista proclama. Esse já é um conceito, acho que é modernista até, né? Pós, Conceito modernista e pós-moderno. Então, que acho muita gente que muita gente adota, e com adota. qual eu discordo, do qual eu discordo, eu não acho. Não acho. Esse é um conceito para mim que é ultra relativista. Então eu me apego a esses dois conceitos. Esse seria um conceito mais romântico, digamos assim, que a arte é tudo aquilo que, de certo modo, expressa algo da natureza humana. E um conceito kantiano, que seria daquilo que não tem função. E aí é por isso que eu acho que dá sim para você distinguir o que que é um mero entretenimento do que é arte. Por exemplo, acho que a gente pode escolher assim, exemplos bem extremos para poder dar para entender. Ah, um livro do Dan Brown, por exemplo. Tem como você comparar um livro do Dan Brown com um livro do, sei lá, do José Saramago ou do Gabriel García Márquez? Por que que um você relaciona ficção literária e o outro ficção de entretenimento? Porque claramente os livros do Dan Brown são feitos para uma indústria. Eles são feitos para vender, são feitos para ser best-sellers. Eles já são escritos dentro de uma fórmula. Inclusive, a gente trata sobre isso no nosso curso Autor Best-Seller, né? Onde a Sim. gente destrincha alguns estudos que avaliaram exatamente a fórmula dos best-sellers, né? E o que que faz deles livros best-sellers. No sentido de um livro de um autor vivo, né? Que vende muito. Porque vários clássicos foram best-sellers e são long-sellers ao longo da história, Exato. por outros motivos. Mas livros como o do Dan Brown, realmente eles têm técnica e beats. É como se fosse Tudo. uma linha É uma fórmula mesmo. industrial É, de exatamente. fazer Fordismo literatura. literário, assim. Até no próprio 1984, do George Orwell, ele já prevê que isso aconteceria no futuro, né? Que máquinas escreveriam livros para Pra massa, massa. porque já se identificou o que o ser humano mais se apega numa narrativa para parar e prestar atenção, né? Exatamente. Quais emoções engajam, quais acontecimentos Que fazem temáticas, que demais. tipo de linguagem. Então, por exemplo, nesse curso que a gente montou em cima de vários estudos feitos sobre análise de livros best-sellers, de livros que funcionam, que vendem, que se tornam fenômenos de mercado,
Tem todo um estudo, de fato eles seguem uma fórmula. Tem um tipo de linguagem, a linguagem precisa ser objetiva, a mensagem não pode ser negativa, você tem que ter sempre um aprendizado e você tem que passar valores positivos, você não pode ser desagradável. Então, como que um livro, um objeto, né, literário feito dentro de parâmetros tão específicos e que precisa ser refém desses parâmetros, pode ser arte, se a arte precisa ser livre, se a arte é dizer aquilo que incomoda também. Então eu não acho que qualquer livro, qualquer romance seja arte, não acho mesmo. É, e eu acho que essa diferença vai nascer justamente na intenção. Porque, Sim. e aí eu vou também discordar do conceito de que arte é arte a partir do momento que eu digo Que é. que é, né? Então, muitos livros, muitos clássicos, os livros do Machado de Assis, os livros do Dostoiévski, foram escritos sob demanda, eram pagos por página, eles ganhavam, escreviam profissionalmente, né? Para Escreviam para folhetim. folhetim, para entretenimento. Porém, sempre com esses livros que ficaram tinham uma intenção Extrapolar. de comunicar algo que extrapolava o entretenimento. E por isso que ficaram. Eles não eram os únicos que estavam sendo Não. escritos na época, né? E os que eram puramente entretenimento Também morreram. morreram. Né? Concordo. E aí eu acho que você toca num ponto interessante, que é, tudo bem. Existe uma diferença aí conceitual, né? Existe um conceito que a gente está defendendo aí do que é a arte, e alguns livros, alguns objetos artísticos se encaixam nesse conceito, outros não. Por outro lado, é certo você dizer que toda vez que é entretenimento necessariamente não é arte? Não, É. não é correto. A Juliana Rosa fez essa S-s-s- pergunta agora. É, então. Ó, ela. Mas livros de entretenimento são necessariamente piores do que. Não, de forma Então. alguma, não necessariamente. Existem livros feitos com o fim de entreter, como a Andressa citou aqui, o Machado, como a gente pode citar Dostoiévski, que escrevia também para folhetins, que era pago por página, Charles Dickens, Shakespeare, que escrevia, né, as suas peças para entreter o povo, Nelson para incentivar Rodrigues. Nelson Rodrigues, e que são arte com certeza, porque, na minha opinião, se enquadram dentro desse conceito romântico de arte, que é você falar algo sobre a condição humana. Então, para mim, esses são os dois conceitos que mais fazem sentido. É, então, de fato, existem livros de entretenimento e existem livros que vão para além. Existe literatura que é arte, mas não necessariamente precisam ser coisas distintas. Podem ser, Pode convergir. pode convergir, né? Quando eu escrevi o Crisálida, eu queria escrever um romance policial, eu segui algumas técnicas que eu estudei, porém eu também tinha muitas coisas que eu queria comunicar da minha visão de mundo, sabe? Então eu tentei, claro que é o meu primeiro romance e hoje eu escrevo melhor do que eu escrevia quando eu lancei o Crisálida, mas eu tinha uma intenção de fazer algo além. Então eu acho que a partir da intenção de comunicar. Eu falo muito isso, acho que quem acompanha a gente já deve ter ouvido falar milhares de vezes. Para mim, a literatura é o formato mais sofisticado de comunicação que existe, né? De você passar uma mensagem, de você ensinar alguma coisa, Compartilhar alguma coisa, compartilhar, alguma reflexão. ensinar sem a pretensão de De ensinar, ensinar, né? sim. Sem didatismo, sem. Exato, É mas você transmitir a partir de algo de uma que vivência pessoal. impacte. Não precisa ser belo necessariamente, porque existe mensagem na violência também, né? Exato, essa é outra distinção que é importante também, né? Que o próprio Kant faz. Ah, necessariamente precisa ser belo, precisa ser apolíneo, precisa não incomodar, precisa ser agradável? Não, não necessariamente, né? Esse seria um conceito muito, digamos assim, clássico da arte, né? Que a arte é sempre algo que precisa não provocar nenhum tipo de incômodo, precisa ser belo. Esse seria um conceito mais grego, né? Não, o conceito moderno da arte não. A arte está relacionada a também provocar, a arte pode provocar incômodo. Então Kant vai fazer essa distinção entre o belo e o sublime.
O belo é aquilo que estaria mais relacionado à simetria, à sensação de acolhimento e conforto. E o sublime, ele pode estar relacionado a esse aspecto mais dionisíaco, provocar incômodo. Então ele vai relacionar, vai falar, um seria digamos assim, uma paisagem idílica, e o outro seria uma tempestade, por exemplo. Né, contrapondo aí o belo ao sublime. Eu saio um pouco desses conceitos gerais de arte, né, que foram cunhados por grandes pensadores, para algo muito pessoal meu, de considerar arte ou algo maior quando uma obra, independente do gênero ou da estética, me impacta. Sabe, me faz levar algo para casa, me faz ficar. Por exemplo, quando eu li o Serotonina do Michel Houellebecq, eu tava na Starbucks aqui perto de casa e eu congelei depois que eu terminei. Eu quase. Ela me ligou. Ela falou assim, nossa, eu não tô conseguindo levantar daqui. Eu pensei que a Flávia ia ter que me buscar, porque eu não tava conseguindo levantar e ir para casa, porque o final daquele livro me impactou tanto. Que gerou uma reação física em mim. Então, aí eu acho que o livro tem uma potência que, de fato, distingue ele de um livro da Agatha Christie, por exemplo, que eu lia muito quando era mais jovem, gostava, acho que são livros muito bons, só que não causam esse Mas efeito. eu não, eu exatamente, eu não acho que seja arte. É exato. Porque não tem nenhum problema ser entretenimento. Essa que é a questão. É que as pessoas têm preconceito com entretenimento. Por que que entretenimento é ruim? Entretenimento, ele é tão necessário quanto a arte. O ser humano precisa se desligar, ele precisa ter algo para ele só pensar naquilo que ele tá vendo naquele momento. Pô, nesse momento específico que a gente está vivendo, que é difícil pra caramba, eu acho que não tem nada ao qual a gente tem recorrido mais do que simplesmente ver uma narrativa, assistir, ler, uma narrativa que simplesmente nos entretenha. É, não à toa que a gente tá vendo Big Brother. Não 20 à anos, toa. 20 anos que eu não via Big Brother e eu tô vendo esse ano porque eu preciso de um certo escapismo nesse momento, né? Porque tem obras que são muito boas, que marcaram minha vida, mas às vezes elas marcaram para um lado mais existencialista meu, né? Me moldaram de uma forma até sem retorno, né? É, porque aí eu já entro, eu acho que entra, quando você trata o entretenimento dessa maneira pejorativa, aí eu acho que você já entra num conceito muito conservador do que é a cultura, né? Porque vamos distinguir aí cultura de arte. Cultura é toda e qualquer expressão humana. Arte não, arte é isso que a gente, esses conceitos aqui que a gente já definiu. Mas, por exemplo, o Roger Scruton, né, eu até recomendei recentemente um livro dele chamado Beleza, que é muito bom. Ele é um pensador mais conservador, mas assim, que eu gosto muito, mas eu não concordo com ele na percepção que ele tem da cultura. Então ele tem essa ideia de que a cultura está se degenerando à medida que vai se afastando desses valores gregos. Né? Então ele, por exemplo, ele vai dizer que a Lady Gaga é uma porcaria, um negócio que não deveria existir, é um negócio que digamos que mina o senso estético das pessoas. O que é uma heresia, porque Lady Gaga é fantástica. O que eu discordo radicalmente. Eu acho que existe espaço para as duas coisas. Existe espaço para o mero entretenimento que vai desconectar as pessoas, vai fazer as pessoas chegarem do trabalho cansadas. Pelo amor de Deus, olha só, a gente vive num país desigual pra caceta. As pessoas precisam de entretenimento, elas precisam ter um momento dela que elas vão assistir uma novela no sofá e só pensar E naquilo. não tem como a cultura e a arte não acompanharem a modernidade, né? Não tem como você ser grego na era digital, sabe? Achar que o conceito de estética é tão engessado assim. Aí ele fica comparando, por exemplo, Bach com Coldplay e Lady Gaga, sabe? Não faz Não tem, sentido. são São coisas coisas incomparáveis. incomparáveis, têm funções diferentes, sabe? Não tem sentido você comparar Dan Brown com Shakespeare, sabe? Tipo, por que que as duas coisas não podem existir? Por que que Dan Brown não pode existir? E aí que eu acho que vem a grande polêmica. Eu acho que dá para você diferenciar as duas coisas,
E mesmo Só assim. que não dá para dizer isso é bom ou isso é ruim. Porque isso é muito É bom relativo. para determinados Exato. aspectos. Para mim, me incomoda quando a pessoa entra num conceito ultra de relativista. Ah, não, é tudo uma questão de gosto. Não dá para você o que dizer, o que é melhor, o que é pior. Não. Eu acho que dentro de certos parâmetros tem como você dizer como e o que é melhor, o que é pior. Artisticamente não tem, como você comparar Shakespeare com Dom Brown. É, Shakespeare está aqui e Dom Brown está aqui, artisticamente falando. Por uma série de motivos que a gente pode detalhar aqui, mas, né, que basicamente passam por esses conceitos que eu estou defendendo aqui do que é a arte, né? A arte nesse sentido romântico, de exprimir algo que é humano, e a arte no sentido de não ser feito com a finalidade de servir ao mercado. A arte conceito como algo livre. Então, nesse sentido, Shakespeare está aqui, Dan Brown está aqui. Agora, não significa que Dan Brown seja ruim em todos os aspectos, seja em si ruim. Não significa que Dan Brown não tenha que existir, não significa que não exista um lugar legítimo para Dan Brown dentro da cultura. E não dá para dizer, isso a gente tem que ficar repetindo acho que para ficar bem claro, que Shakespeare não era entretenimento. Shakespeare era entretenimento. As peças de Shakespeare eram escritas para serem encenadas para o público se distrair. Era o que tinha na época Sim. para escapar da realidade. Só que as histórias dele tinham tamanha sensibilidade e reverberação com o humano que causaram modificações na sociedade moderna. Provavelmente a gente não estaria onde a gente está hoje se não fosse por Shakespeare. Exatamente. Né? E se a gente tirar o Dan Brown da história, do universo, talvez o impacto não tenha sido o mesmo. É, não, não tenha. Talvez não, com certeza não. Né? Né? Aí eu acho que é aí que entram as diferenças. Então. E isso, por exemplo, é algo que eu sempre repito para os autores, né, que seguem a gente no carreira literária. Ah, Flávia, mas eu tô escrevendo um livro, não sei o que, e eu fico pensando se as editoras vão se incomodar com o tamanho do meu livro, ou se as editoras gostam que o autor mude o gênero literário. Sabe, eu acho que o escritor não deve pensar, pelo menos se você tem alguma intenção artística, né, se você considera o que você está fazendo como arte, se você tem pretensões artísticas, eu acho que você não deve se incomodar com isso neste primeiro momento. É como eu levo, pelo menos, a literatura, sabe? Porque, assim, se for pra eu levar como algo, com o objetivo de ser famosa, com o objetivo de ganhar dinheiro, eu vou fazer outra coisa que não escrever, pelo menos vivendo no Brasil. Isso é um ponto muito importante. Né? Então, eu acho que, assim, eu escrevo porque eu acredito que escrever seja uma expressão elevadíssima da nossa subjetividade, porque eu acho que escrevendo a gente pode tocar outras pessoas, a gente pode mudar a sensibilidade das pessoas. Então eu acredito, sim, que escrever, para mim, escrever está relacionado a essa dimensão mais espiritual, essa dimensão de uma intenção artística. Então, eu acho que, assim, só para concluir o raciocínio, eu acho que o escritor não deve pensar nisso neste primeiro momento. Porque se você quer pensar em ser famoso, em ganhar dinheiro, cara, vai fazer outro tipo de carreira no Brasil. Talvez nos Estados Unidos sua realidade fosse outra, mas aqui não. Então, pensa primeiro no que você quer fazer, no que você quer escrever, naquilo que você quer contar, faz isso sem amarras. E depois que o livro estiver pronto, aí você pensa em como você vai transformar isso num produto, porque você vai precisar sim pensar, né? Se você quer publicar, se você quer que outras pessoas leiam seu livro, se você quer fazer seu livro circular, enfim, aí você vai sim precisar se preocupar no livro enquanto um produto. Mas aí eu acho que isso tem que ser num segundo momento. Vai de novo da sua intenção inicial com o livro. Se a sua intenção inicial e primordial é alcançar o maior número de leitores, você vai ter que cair nas fórmulas do mercado, né? Você vai ter que cair naquilo que é na onda do momento, né? No que está funcionando. Mas se você quer escrever uma história autêntica, uma história que está dentro de você, que precisa fluir, o público tem que ser
um pensamento que vem depois, né? No, numa segunda edição sua. E aí eu queria fazer um paralelo com autores, um brasileiro, né, que é o Michel Laube, que eu considero um dos melhores escritores vivos, brasileiros, que publica um livro a cada 3, 4 anos, justamente porque ele tem muito apreço a escrever o melhor livro que ele conseguir naquele momento. E nos Estados Unidos tem um outro autor que eu gosto muito, que é o Stephen King, que tem, sei lá, talvez já 70 livros, ou Por aí. uma média aí de 70 livros publicados. E é um cara que não tem uma regularidade. Os próprios fãs do Stephen King sabem que ele tem livros excelentes, excepcionais, que te tocam pra vida inteira, e Livros horrorosos. tem livros horrorosos, É, que são sabe? Que só são estão descartáveis. ali, exatamente, numa esteira de produção. Deixa eu ver o que o pessoal tá falando aqui. Shakespeare, arte e entretenimento. O Newton Dias está falando, concordo plenamente. É, deixa eu ver aqui lá em cima, calma aí, vamos ver. É, Nelson tá dizendo, eu acredito nesse papel da arte ter uma certa função de romper e incomodar. Eu concordo, eu acho, sim. É, inclusive, eu estava comentando com a Flávia ontem. Ontem eu estava fazendo mentoria, e uma das minhas alunas tinha terminado um conto com um final muito triste. Mas estava muito bem trabalhado, mas muito triste, e eu fiquei abatida, sabe? Eu realmente sou muito sensível para as coisas que eu consumo. E eu, num primeiro momento, eu queria falar para ela mudar aquilo, né? Mudar aquele final. Mas era a intenção dela passar aquela mensagem. Ela passou, e passou de forma muito impactante. Então não tinha que mudar. Era aquela mensagem que ela queria passar, e era uma mensagem triste, né? Então, aí eu pensei, cara, realmente não tem sentido mudar algo porque me fez ficar reflexiva negativamente, né? Não, não. Ó, o pessoal tá colocando aqui. Se entreter é diferente de alienar, concordo com vocês. Precisamos de um momento de abstração. Exato, concordo. Eu acho que é diferente. É, Coldplay maravilhoso, também existe aprendizado no entretenimento, concordo. Em determinados entretenimentos, eu acho que não em todos os entretenimentos. Mas concordo sim, Tatiana. E eu acho que existe entretenimento que pode ser arte e entretenimento que é só entretenimento. Eu pensava que toda ficção científica e fantasia pode ser arte. Não toda, Não toda, mas mas pode ser. pode ser. Tolkien é É, arte. Senhor dos Anéis é arte. Philip K. Dick é arte. E é ficção científica. Então, George não Orwell. tem essa relação com o gênero também. Muita gente acha que, ah, porque escreve dentro de um determinado gênero, então é necessariamente entretenimento que não tem nada a ver com arte. Não. Inclusive, eu sempre digo isso, né? Que os grandes livros, eles transcendem a própria perspectiva de gênero. Né? Você vai pegar um Tolkien, ele não é um livro sobre elfos e anões e magos. Não, ele é muito mais do que isso. Essa é uma roupagem a forma que ele encontrou de falar sobre algo, falar sobre a condição humana. Ele dizia que Senhor dos Anéis é um livro sobre a morte, sobre lidar com a morte. Tolkien dizia isso. Para mim é um livro sobre como que o ser humano lida com o poder, como que o ser humano é frágil diante da tentação do poder. A criatura, Então, até a criatura mais frágil cede ao cede poder. ao poder do anel lá. Então, é a arte aquilo. É porque o Senhor dos Anéis está totalmente embebido da vivência do Tolkien, né? Da biografia do Tolkien, que era um homem muito cristão, que foi um professor, um acadêmico muito bem-sucedido na área dele, mas que também foi para as trincheiras da Primeira Guerra Mundial. Então, ele só colocou uma roupagem de fantasia para trabalhar questões humanas, né? E por isso que é um livro que ficou e vai ficar para sempre. Com certeza. Aqui o The Trickster Game falou: concordo, quando eu escrevia pensando demais no fato de que eu precisava ter grana, eu travava, tinha muita preguiça e as coisas não vinham.
E uma vez que abandonei essa ideia, passou a fluir melhor. E eu acho que é exatamente isso. Isso acontece comigo também. Eu penso que se eu precisar escrever um livro no formato do Dan Brown, por exemplo, um thriller assim, com os acontecimentos, eu já tô tão acostumada com a jornada do herói e com já consumi tantas histórias que eu posso fazer uma coxa de retalhos ali, pegar um protagonista que eu sei que vai engajar o Engajar. público, pensar num final feliz, pensar num par romântico. Só que isso não me motiva a escrever, Exato. né? Também. Para mim isso seria muito sofrido. Tem que te Mas que bom motivar, que existem né? pessoas que fazem, sabe? Eu acho que o Dan Brown é necessário, Eu porque acho também. se tem público que compra, consome, gosta, então ele tem que existir, né? Né? Alguém perguntou aqui, ah, se Agatha Christie me impacta, então é arte? Aí depende, né? Depende do conceito de arte que você tá, com qual você tá trabalhando. E que Se a tipo de arte impacto? é, se porque eu acho que assim, essa ideia de que arte é aquilo que se proclama, ela tá muito relacionada a colocar o foco no receptor. Então coloca o foco no receptor. Né, o argumento que as pessoas que defendem isso falam, ah, cada ser humano é diferente, cada um tem uma vivência e cada um vai ser impactado por uma determinada coisa. Se te impacta, então é arte. Então, dentro dessa perspectiva pós-moderna, modernista pós-moderna, sim, Agatha Christie, se te toca, seria arte. Na minha opinião, não. Na minha opinião, não é, porque a arte tem que passar por esses parâmetros de ser feito sem uma função e de ser feito falando algo sobre questões universais, humanas, sobre o mistério da vida. Então tem que te ensinar algo sobre a vida. Eu não acho que os livros da Agatha Christie façam isso. Eles têm outros méritos. Ela consegue desenhar uma trama como ninguém, consegue transformar aquilo ali num quebra-cabeça que você realmente não descobre. Enfim, então acho que ela tem outros méritos. Mas não acho que dentro do que eu considero que seja arte, ela faça arte. Eu acho que dá pra fazer um paralelo da Agatha Christie com o Netflix da vida hoje. Porque na época, a Agatha Christie escreveu ali pela década de 20, 30, não existia o audiovisual. Então ela fazia esse papel de histórias de mistério, ela caprichava muito no quebra-cabeça, né? Então as pessoas ficavam muito instigadas por aquilo e ela emocionava de uma forma lúdica, né? E tem muitas séries hoje audiovisuais que também são esvaziadas assim de grande sentido de reflexões sobre o íntimo do ser humano, mas que entretém, né? Que a gente senta para assistir. Então, acho que dá para fazer esse paralelo. Tem sobre esse impacto, né? A Clarice falou naquela entrevista última dela, né, que quando ela escrevia um livro para adultos, quando ela escrevia livros infantis era fácil, fluía, porque ela sabia os elementos do mundo infantil e o que agradaria o público infantil. Mas quando ela escrevia livros para o público adulto, aquilo era muito mais difícil para ela, porque ela precisava entrar em contato com o que havia de mais íntimo dentro dela. E ela era tão genial em colocar isso no papel que ela também atinge a gente no que há de mais íntimo na gente, né? Então, por isso que a Clarice é uma que, quando eu tô lendo, eu parece que eu tô Entro até num transe, enlouquecendo, é. é. Às vezes eu fico tão imersa assim que eu tenho que parar porque Porque tô me senão você descolando demais da da realidade. realidade, sabe? Isso Ela tem acontece. esse poder mesmo. Isso aconteceu assistindo o filme Parasita comigo, né? Eu assisti o Parasita, eu fiquei assim tão impactada pelo uso de metáforas, pela habilidade estética do diretor espetacular, o roteiro, que quando eu saí do cinema eu parecia que estava alheia, sabe? A gente estava em família, a gente foi indo pro banheiro do shopping, assim eu estava meio O perdida. Parasita é um exemplo excelente que tem a ver. Essa semana perguntaram no Instagram: Ah, Flávia, você acha que necessariamente quando um produto faz parte da indústria cultural ele deixa de ser arte? Porque foi uma questão que surgiu com a escola de Frankfurt, né? Adorno, Benjamin, Horkheimer, eles vão falar sobre isso. Então é um texto que a gente lê que é
condição para você cursar, fazer um curso de comunicação. Né? Eu me formei em comunicação, jornalismo e cinema. Então a gente tinha que ler os textos da Escola de Frankfurt. Tem um texto muito conhecido do Walter Benjamin que se chama A Obra de Arte na Era de Sua Reprodutibilidade Técnica. O que que esse texto vai falar, basicamente? Que a arte, a princípio, é aquilo que tem uma aura, né? Que está muito imbuído desse ideal romântico que eu descrevi aqui. Então, é aquilo que tem uma aura, que tem uma alma. E a partir do e essa alma, para o Benjamin, estaria relacionada à sua unicidade. Ou seja, quando um artista vai lá e pinta um quadro, aquilo ali é único, né? Não existe outro igual. E aquilo faz com que aquele objeto artístico tenha uma alma. A partir do momento que as tecnologias de reprodução surgem dentro de uma cultura de massa, de uma perspectiva industrial, de uma cultura de uma sociedade industrial, de uma cultura de massa, e você passa a reproduzir, passa até tecnologias como a fotografia, como o cinema, que podem reproduzir em massa aquilo, você passa, deixa de ter um quadro para ter 100 mil, 10 mil, 1 milhão de fotografias daquela. Então aquilo ali perderia essa unicidade. Eu perderia essa alma e passa a ser um produto da indústria cultural. E aí vem a pergunta: será que quando passa a ser um produto da indústria cultural, necessariamente o seu sentido é diluído? Não, eu não acho que necessariamente. Porque a O gente tem Parasita, que exemplos. a gente tem exemplos, a Andressa acabou de citar, o Parasita, por exemplo, foi um filme internacionalmente conhecido, um filme que saiu lá da Coreia do Sul e foi ser reconhecido pela indústria norte-americana, que é super difícil de você entrar. Ganhou Oscar. Ganhou Oscar, papou os Oscars todos foi do ano passado ou do ano retrasado? Já não lembro mais. E é que ano passado não teve Oscar. É, ano retrasado. Então você pode dizer que ele é sim um produto da indústria cultural, mas que ao mesmo tempo não perde seu sentido artístico, né? Não perde a sua alma, não perde a capacidade de dizer alguma coisa, de falar sobre questões eminentemente humanas. Então eu não acho que necessariamente o fato de você fazer parte da indústria cultural faça com que deixe você que o produto, né, com que o bem cultural deixe de ser a arte. Se você pegar os livros do Machado para ler, né, hoje editados em formato de livro, você vai ver que existem capítulos mais longos que abordam que dão muitas camadas à narrativa, e às vezes tem capítulos curtos que são até quase um deboche do autor, né, com o público, assim, porque dá para ver que talvez naquele momento ele precisasse entregar o Enchebar. folhetim dele, só que ele não estava inspirado o suficiente porque para você comunicar algo que vai impactar um outro ser humano, você tem que estar muito imerso dentro de você mesmo, né? E a gente não está Nesse nesse estado estado sempre. sempre. Então, quando há necessidade de você entregar toda semana um texto, não vai ser sempre que ele vai sair O mais o inspirado mais possível. inspirado possível. Claro que os livros, depois, quando foi editado para livro, o próprio Machado reeditou os textos, né? Cortou várias gorduras, mas mesmo assim você vê que tem um que outro capítulo pequeno onde ele se dirige ao leitor, né? E dá para ver que ele tá ali cumprindo, batendo o É, ponto uma espécie dele. de gordurinha ali, mas Mas que cabe dentro de um que cabe romance, né? dentro de um romance e não deixa de ser. Tô ficando com toque, eu acho que o Eita! meu. Deixa eu ver aqui o que o povo tá dizendo. Eu queria que o Pablo Ai, não, disse. Matheus, Afonso Solano é Não. muito ruim. O Pablo disse: é difícil lutar contra os fantasmas enquanto se escreve. A gente sempre pensa que nossas fraquezas são apenas nossas e que são vergonhosas. Então, aí que tá. A gente tem medo das nossas fraquezas, a gente tem medo das nossas vulnerabilidades, do nosso cinismo, né, das coisas ruins que a gente pensa. Só que isso todo mundo tem dentro de si, né? Só que poucos têm a coragem de expressar isso. E por isso que marca tanto quem vai ler, porque se reconhece, né? Eu acho que o bom entretenimento, a boa narrativa, seja audiovisual ou seja literária, é aquela que vai criar uma conexão direta com o receptor da mensagem, né? Vai entrar no íntimo de todo mundo.
Tô vendo aqui, a Raduana Sara contemporâneo e a arte. Sim, claro, não tem nada a ver. Com certeza, Dina, acho que você pode. Não tem a ver com ser contemporâneo, com o momento em que você escreve, né? Por isso que acho que tem essa máxima de que a obra de arte ela é atemporal. Quando você lê um grande livro, sei lá, ano passado eu li o Dom Quixote, um livro que foi escrito no século XVII. E que até hoje ele continua fazendo sentido. Justamente porque eu acho que aí entra um ponto interessante. Para o livro ter esse poder de transcendência, ele não pode estar ligado a alguma moda, a algum modismo. E eu Porque acho senão ele não vai que é. fazer sentido daqui a 200 anos, Mas né? então, eu acho que a prova do tempo, ela é importante, e por isso que é difícil classificar uma obra contemporânea como já uma obra de arte ou um clássico, porque ela não, porque ela é prematura. Ela não passou pela Pelo prova do teste, tempo, né? né, pelo teste, que só acontece depois que o tempo passa, para ver se ela vai permanecer e Sobreviver, ficar, é. né? E é assim, se você é escritor, é um artista, você tem que entrar numa espécie de resignação enquanto a isso, né? Que o importante É fazer. é fazer o que você quer Que você quer fazer. fazer. Você tem que O colocar desejo, né? o seu desejo naquilo e entender que talvez as pessoas vão lendo você aos poucos. E depois de anos vão lendo você mais, Exato, né? Então. exato. Tem isso, né? Do livro, ele não é um produto do imediato, né? Do instante. Isso que é o que diferencia o best-seller do long-seller, inclusive, né? O best-seller, então, ele tá ligado ao momento. São livros que já são pensados em geral, escolhidos pelas editoras, comprados pelas editoras, para explodirem naquele momento, para serem sucesso de público imediato, para poder vender, para atender uma demanda de mercado, uma demanda financeira, uma demanda porque a editora precisa sobreviver, porque a editora quer ganhar dinheiro, porque ela tá pensando ali no lucro, e é isso. Então ela tá atrelada a um instante. Aí pega o tema da moda, né? O que que tá rolando? São os livros de oportunidade. Ah, contrata um escritor para poder falar sobre aquele tema que está em pauta naquele momento. Então, Mas não agora. significa que necessariamente um livro escrito dentro desses parâmetros não possa alcançar o status de arte. Pode ser que ele alcance. Agora eu vou te lançar uma pergunta espinhosa. Sim, diga. O Alquimista de Paulo Coelho, você leu, você não acha que é um livro bom, mas ele tá aí há décadas e todos os anos ele Pois é, vende aí entra pelo a menos 1.000 questão. cópias nos Estados Unidos. Então, eu acho que ele é realmente espinhosa, é uma questão interessante. Eu acho que o Paulo Coelho, ele tem uma. As pessoas, embora vejam o Paulo Coelho com muito preconceito, né? Aqui, principalmente aqui no Brasil, e os críticos literários o detratam e etc. Mas eu acho que ele, assim, tem duas. Acho que tem dois grandes motivos do sucesso do Paulo Coelho. O primeiro, eu até falei sobre essa semana, que é um branding, né? Lembra que a gente estava falando sobre a aplicação do storytelling na construção das marcas, etc. O Paulo Coelho, isso foi feito com maestria. Ele é um cara de classe média alta, né? Então sempre foi alguém com a possibilidade de investir na sua carreira. E existe um branding muito bem feito do Paulo Coelho. Né? Existe uma coesão muito grande na obra dele, nos livros que ele lança, sempre falando sobre espiritualidade, etc. E eu acho que a outra questão, que talvez seja mais importante do que essa, que é o fato de, bem ou mal, eu não acho que ele faça isso de uma forma artística, mas eu acho que ele atende a uma demanda do espírito humano, que é o fato de que nós, seres modernos, né? O homem moderno, ele é um homem perdido espiritualmente. Porque se a gente for comparar, né, com o homem pré-moderno, né, quando a religião era o centro, quando Deus era o centro do mundo para o homem, né, E e o o homem clero se estava em numa instância de numa poder, instância de né, dos poder estados. e tal, mas e é isso, Deus era o centro do mundo, antes da revolução científica, da revolução heliocêntrica, o homem não se via como centro do universo, ele era um mero joguete na mão de Deus, né? Era Deus que decidia o seu destino e tal. Então, ele se colocava ali como
Como é que eu posso Uma dizer? circunstância. É, como uma circunstância, né, que estava nas mãos de algo maior. E a partir do momento que isso muda, né, quando, como Nietzsche diz que se mata Deus e o homem passa a se ver como centro do universo, há um esvaziamento muito grande dessa espiritualidade. O homem se vê perdido, aí começa a ver as questões: para que eu estou aqui? Qual é a minha função de estar aqui? O que que eu estou fazendo? Essa angústia passa a vir para o centro, né, das nossas indagações. Qual é o sentido da vida, sabe? Será que a vida tem algum sentido? Antes não, a vida tinha claramente um sentido Que que Deus foi que colocou. Deus colocou para você. Então, e o Paulo Coelho, de certo modo, ele dá esse sentido, né? Todos os livros dele têm isso, né? Você está aqui para aprender, você está aqui, você é só um veículo. Ele resgata, de certo modo, essa ideia de que você não é maior do que o universo, né? Você é refém do universo, tem algo maior do que você aqui. Ao mesmo tempo que ele te empodera, porque ele diz: você tem a capacidade de fazer o seu caminho, você tem a capacidade de encontrar a si mesmo. Então eu acho que ele, de certo modo, ele faz uma síntese, ele propõe uma espiritualidade, um tipo de espiritualidade que funciona para esse homem moderno, né? Que dá um conforto para esse homem moderno. Então eu acho que o sucesso dele é, em parte, é por isso. Agora, se É, daqui o a início. 200 anos o Paulo Coelho vai ser lido, eu não sei, Pois é, é porque né? ele tá há tanto tempo, né, no mercado e Mas ainda assim é pouco tempo pra gente falar em termos, sim, né, com certeza. históricos. Mas é o que você falou também, o Paulo Coelho surge num momento de efervescência da música brasileira, né? Ele surge ao Com lado do certeza, Raul com Seixas, certeza. né? Músicas que impactaram muito a nossa cultura. Então, ele foi fincado na história como uma figura importante, né? Então, acho que isso pesa também para a influência dele. Apesar de que ele é muito lido no exterior, né? Talvez mais do que aqui no Brasil. Ó, tem algumas questões aqui que o pessoal está colocando. A Débora diz: será que essa cobrança de arte, né, de ser arte, não acaba afetando o mercado nacional? Por isso as pessoas menosprezam tanto, porque se não for nível Machado, não vale a pena ser lido. Eu acho que é assim, é natural, eu acho que é até saudável que a gente coloque, né, essas Exigências. grandes figuras como parâmetros para nos orientar. Se você quer ser escritor, eu acho que você precisa vislumbrar esses grandes nomes. É o que eu sempre digo, não significa que você está se comparando a Machado, a Clarice Lispector, porque são figuras enormes, né? São excepcionalidades, né? Não é todo dia que nasce um Machado de Assis, não é todo dia que nasce uma Clarice Lispector, mas eu acho importante para o escritor, né, a título de se desafiar, se colocar ao lado dessas figuras, se inspirar nessas figuras, né? Eu vejo que assusta Eu os acho que é alunos. saudável isso. Na mentoria eu coloquei pra Alice, o seu, eu tô falando, eu falei, o seu livro tá me remetendo muito aos 100 anos de solidão do Gabriel García Márquez. E eu vi que aquilo assustou ela. Sabe, eu falei, não tenha medo de colocar. Não, você não precisa atingir esse nível de excelência, até porque para você ter essa validação, isso demora. Mas não tem por que ter medo de olhar para esse horizonte, né? E eu acho que é importante, sim, a gente ter um grau de exigência, porque. Uma vez que você é leitor, né, e agora eu tô me colocando no papel de leitora, espectadora, por já ter entrado em contato com obras que me marcaram muito, não é tudo que vai me agradar mais, né? Por isso que eu falei que tem coisas que são um caminho sem volta. Tem livros que você lê que vão te deixar muito mais exigente e o seu paladar não vai ser aberto a tudo. Então, me chateia muito, às vezes, eu estar ali no serviço de streaming, de séries ou de filmes, e raramente ser surpreendida com algo diferente, né? Eu tô cansada já de começar o primeiro ato de um filme já sabendo Já sabendo o o que que vai vai acontecer. acontecer. É.
Que nem o que a gente viu, aquela porcaria do Netflix, como é que é? Fuja. Fuja, meu Deus, que filme Inclusive, fuja desse horroroso! filme. Fuja desse filme! Meu Deus. É, aí, ó, o Newton diz aqui, mas supostamente os autores modernos não teriam o mesmo potencial? Com certeza, isso, por isso que eu digo, né? Isso de você dizer que ah, hoje a literatura não se compara à literatura que foi feita no passado, isso é uma visão preconceituosa, é uma visão muito conservadora, né? Eu acho que, por exemplo, o Michel Laube, para mim, é um puta de um autor que vai continuar fazendo sentido daqui a 10, 20, 50 anos. Então, mas é natural, gente, que a maior parte dos autores hoje não sejam. É normal que uma minoria seja digna de atenção, seja ganhe esse status de obra, de obra de arte. É natural, porque também, pô, olha quantos escritores não escreviam na época de Machado e quantos que sobreviveram ao tempo. Então, é uma minoria que sobrevive ao tempo, isso é normal. E E é a claro gente que tem que aceitar isso, né? a gente tem que aceitar isso, não tem problema nenhum. Então, claro que o. Isso não, mas esse medo, o medo de não ganhar o reconhecimento não pode te Te impedir de impedir de escrever, escrever, né? Mas exatamente. também você não pode exigir que o mundo vai te aceitar como uma obra de arte, né? Exato, exato. Então, você tem que tentar, né? Se esse é um desejo seu. E aqui só. A Tati diz o seguinte: ah, pra mim, Paul Rabbit não tem muito de autoajuda, sem dúvida. Né? É uma literatura de autoajuda. Esse é um outro fator também que eu acho que explica o sucesso. Por quê? Né? Em geral, os livros de autoajuda, eles são livros de não ficção, né? Mas com aquele teor também de autodesenvolvimento, etc. Quando você coloca isso num livro de ficção, ele é muito mais palatável, né? É aquilo que a gente conversa sobre o poder das narrativas. É sempre mais envolvente você ler uma história com começo, meio e fim, com um personagem que te engaja, que te envolve, com ambientação, do que você é um livro de não ficção, técnico, que vai te passar dados e tal. Então, inclusive os livros de autoajuda, de não ficção hoje, usam muitas técnicas de storytelling justamente porque reconhecem isso. Então, acho que esse é mais um motivo aí, sim, Tati, do sucesso do Paulo Coelho. É uma autoajuda, mas é dentro de uma roupagem de ficção que envolve o leitor. É uma discussão bastante ampla, né? Porque para mim hoje realmente o que é alta ou baixa literatura está muito distante de divisão de gênero, né? O que que é literatura comercial, o que que não é. Hoje você vê, por exemplo, um diretor como Jordan Peele, que fez os filmes Corra e Nós, né? Que são filmes de terror com comédia. Tudo para ser um pastelão e são, para mim, obras de arte, né? Eu acho. O Cara pica. roteiro. Não, esse cara realmente é sensacional. Então, e você. Acho que a sua crítica, né? A sua. O seu receio de se aproximar de uma obra não tem que ser pelo gênero, né? Ou Claro. se for uma coisa brega ou satírica, sabe? Você pode encontrar coisas, pensamentos muito profundos dentro da galhofa, né? Até Dentro da. porque, e você tocou num ponto central agora, até porque hoje o artista, ele precisa, e vai ser um problema que cada artista vai enfrentar no seu próprio tempo, você precisa saber como sobreviver como artista no seu tempo. Então hoje você está disputando a atenção do leitor, do espectador, com pessoas. Com Netflix, com a Amazon Prime, com todos os streamings, com o celular, com o YouTube, com a Twitch da Amazon. Então como que você vai conseguir a atenção do seu leitor? Como que você vai conseguir que ele se disponha a sentar e ler e dedicar o tempo dele ao seu livro? Então é natural que também você precise usar recursos, né? A literatura hoje, muita gente precisa ser mais. Precisa ser mais ágil, precisa logo capturar o seu leitor. Então, acho que também são válidos esses recursos para você sobreviver no seu tempo. A arte que existe hoje, ela precisa ser possível nesse tempo hoje. E é importante a gente trazer dados de realidade, né? De que, por exemplo, roteiristas, né? São, acho que nem saberia fazer essa escala, mas talvez de
mais de 1.000 roteiros escritos, um vai ser adaptado, né? A gente tem um amigo roteirista excelente, escritor, conhece, domina O o storytelling storytelling muito bem, bizarramente. estuda muita psicanálise, filosofia, é um cara muito sensível, mas nunca teve, escreveu vários roteiros já, mas nunca teve um roteiro adaptado. Só que eu vejo que isso não é tanto uma questão para ele, né? Não. Ele quer Ele nunca fazer parou de buscar fazer o roteiro e. Ele quer que ele fazer. quer fazer, pensando na adaptação, né? Mas ele tem condições financeiras para se manter dessa forma, né? Nem todo mundo vai poder, se dar esse luxo. É um luxo, né? Então, acho que esse é um dado de realidade importante, né? A persistência, ela tem que vir para além do dinheiro, né? Para além do reconhecimento, para É, além dessas questões. e eu acho que todo escritor no seu tempo também enfrenta, né, esse paradoxo, esse desafio, né, de você precisa ser possível, você precisa pagar suas contas, você precisa existir, mas ao mesmo tempo persistir ali no teu projeto literário, né, no, naquilo que você quer fazer, naquilo que você quer escrever. Como que você concilia isso é sempre um desafio, Eu acho que mas... o Fernando Azambuja fez uma excelente pergunta para a gente encerrar o bloco de hoje, que é Fale. o que a gente acha da divisão do Prêmio Jabuti? Porque o Ah, é. Jabuti fez isso. Ele dividiu literatura de entretenimento com Com literatura. literatura. Pois é, então. Eu cheguei até a fazer um vídeo sobre isso aqui no canal. E depois eu mudei a minha opinião. A minha primeira sensação tinha sido que, bom, partia de um reconhecimento de que o entretenimento também podia alcançar o status de arte. Eu tinha entendido que o prêmio, que de certa maneira era uma meia-culpa, né, de estar tá sempre pré-julgando livros que são entretenimento. Ah, será que o entretenimento nunca pode desempenhar o papel de arte? E aí como eu coloquei aqui, não concordo com isso. Shakespeare é entretenimento e arte, Jordan Peele é entretenimento e arte, Parasita é entretenimento e arte, Dostoiévski era Dostoiévski é entretenimento. entretenimento e arte, Machado é entretenimento e arte. Então, na minha opinião, o prêmio tinha sido uma espécie de reparação com relação a esse preconceito histórico. Mas eu vi que não. Porque quando eles premiam um livro que nem Uma Mulher no Escuro, que é um livro que não tem nada para dizer, que não tem nem para na minha opinião nenhuma qualidade artística, E não te para mim entreteu. fica claro que não era essa a questão do prêmio. E aí para mim entra o argumento central de por que que eu acho que esse prêmio não deveria existir, que é o entretenimento, a ficção de entretenimento, a ficção feita para o mercado, ela já tem o mercado para legitimá-la. O Rafael Montes, ele já tem o reconhecimento dele. Ele já é um autor muito bem É um sucedido. best-seller Ele é brasileiro. um best-seller brasileiro. Ele é convidado pelo Netflix para fazer séries. Fez lá Bom Dia Tem Verônica. roteirizado Tem filmes. roteirizado filmes, ele já tem o lugar dele. Ele não precisa de que um prêmio seja criado para legitimar. Porque esses prêmios literários, né? Pelo menos a princípio, eles deveriam ser isso, embora eles não sejam, tá? Mas eles deveriam ser isso. Eles deveriam ser um espaço de reconhecimento artístico para aquilo. Olha, para dizer, esse livro aqui, ele não é best-seller, ele não vende muito, esse autor não vende muito, mas existe um valor artístico aqui, existe um valor social aqui, um valor cultural aqui. E a intenção dos prêmios, quando eles surgem, é uma bonificação monetária para o Para que o artista artista possa continua. criar. É, porque se o mercado não está legitimando essa obra, então um prêmio vai te dar dinheiro para continuar, para você se sustentar, né? Porque a arte, por muitos anos, necessitou de mecenas, né? Para que Exato. os artistas Pudessem precisavam sobreviver. sobreviver, os burgueses. Sempre sustentaram os artistas, né? Então, e eu acho que o Jabuti errou feio, errou rude. Se era para abrir uma Poderia categoria ter de, acho sido que se era para uma coisa ter, bacana. mas se era para ter colocado uma categoria de entretenimento, então teria que ter aberto o leque para diferentes gêneros,
melhor policial, melhor histórico, Mas sabe? eu acho que não, porque eu acho que Ou então não faça. esses livros eles já têm um reconhecimento via mercado, sabe? Então, Lá fora, existem premiações específicas para mas aí é gêneros. isso, mas aí o gênero tem que ter qualidade literária também. Exato, mas aí você vai avaliar cada livro dentro do seu nicho, Sim, né? concordo. Então eu acho que ou tivessem colocar um leque maior de categorias que eles consideram entretenimento, porque um Não, eu não romance, acho que. ou não faria. Não, eu acho que tem que ser o prêmio literário, é um prêmio de crítica, ele tem que sempre buscar a qualidade artística. E existem muitos livros de gênero, de fantasia, de ficção científica, policial, com qualidade artística. O Alberto Mussa escreve em gênero policial e tem qualidade artística. Mas ele entra na Tolkien. categoria, ele disputa a categoria principal. Então, mas é por isso que eu tô dizendo, aí deixa de fazer sentido. Eu achei que o prêmio era uma meia-culpa, era um reconhecimento de um preconceito que sempre tinha havido com a ficção de entretenimento, de dizer, olha, a ficção de entretenimento necessariamente é só entretenimento e não pode ter estatuto de arte. Não, ela pode sim, como a gente já viu, ter estatuto de arte. E para mim seria para premiar esses livros. Não aconteceu. Um Francisco, por exemplo, um Francisco Leite, que escreve dentro de um escreveu um livro de horror, mas que tem Um uma terrível. qualidade artística notável. Um Jordan Peele que faz um filme de horror, mas que tem uma qualidade artística notável. Não, ficou claro que não era isso. Ficou claro que era simplesmente brindar um livro que já é legitimado pelo mercado e que não tem qualidade artística. Aí eu acho que não faz sentido. É, os prêmios dos últimos tempos têm tomado caminhos bastante esquisitos. O Prêmio Oceanos, quando juntou a premiação poesia, conto e romance numa só. Aí não Nossa! existe Aí parâmetro. você vê que o negócio Aí, tá todo cagado mesmo. é, é, quando você coloca tudo no mesmo saco para escolher um que é melhor, não tem como. Como é que você vai comparar poesia com prosa em E os prêmios qualidade? brasileiros hoje, eles não têm um mínimo de vergonha na cara. Porque assim, você tem que. O certo, um prêmio, a curadoria precisa expor os critérios que ela tá usando para poder dizer o que que é arte, o que que não é, o que que ela considera que seja arte, o que que ela considera que seja qualidade. Esses critérios precisa ter transparência com relação a isso. Não tem. Enfim, a gente já falou aqui, eu acho que esse não é o tema de hoje, a gente vai acabar fugindo, mas Mas a a gente gente vai pode anotar falar aqui prêmios literários prêmios para um literários próximo para quarto texto. um próximo podcast. E é isso, pessoal, acho que já temos uma hora Já aqui de batemos uma conversa, mais de hora. uma hora de conversa. Muito Amanhã obrigada pela presença de vocês. Amanhã temos cara a tapa. Temos desafio cara tapa, então apareçam quem quiser mandar, enviar de novo o seu Agora eu fiz um original. textinho que eu vou deixar fixado nos comentários e na descrição do vídeo com as informações para o envio Do cara do tapa. cara tapa. Ah, Para a aqui gente no não vídeo, precisar ficar né? repetindo no vídeo, Aqui vou no. deixar. Vai deixar fixado, então. Exato. E aí, vamos fazer umas thumbs também, né? Vamos fazer umas thumbs, e já tá no Spotify agora, onde vai subir os outros áudios no Spotify também. Vamos divulgar o Spotify lá no nosso perfil Vamos. do Cortar Isso. E é isso, pessoal. Amanhã, então, estamos de volta novamente, meio-dia, com o desafio Cara Tapa. Muito obrigada a vocês aqui que estão sempre conosco. Hoje é quinta? Hoje é quinta. Então amanhã tem cara tapa. Se vocês quiserem que o próximo assunto seja sobre prêmios literários, que eu acho que dá Que bastante dá para ela, bastante pronto pra. E surgiram outros temas também, deixa eu ver. comentem e sugiram nas nossas redes sociais e tudo mais. Vou reenviar de outro. Precisa enviar de novo, não, Matheus. Só se você quiser. Excelente tema, curti demais. Amanhã será conto romance. Não sei ainda, Matheus. O último que a gente leu foi um romance. Vamos ver, vamos escolher na hora. Obrigada, Tati. Obrigada, Nilton. Obrigada, Matheus, Flávia, Aldiene. Beijo grande. Um prazer sempre estar com vocês, pessoal. Até amanhã.